Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui pro canal. Como eu prometi para vocês, hoje nós vamos fazer o teste aí da Fome Zero. Essa skin aqui, ela tá até um pouco suja, que eu tava joguei ela na água ali só para ver, né? Então tá um pouquinho de lama nela aqui, mas faz parte, né? Isso é indicação de que ela já pegou peixe, já pegou mesmo, já testei, senão não teria na loja. Lembrando que o link dela tá aqui na descrição para você conhecer as cores, tem várias cores. É uma skin bem legal, é um stick, tá? É um stick planado, digamos assim, ele não afunda tanto, né? Mas você consegue fazer uma boa chamadinha, né? Você consegue fazer um trabalho de zara, um trabalho de stick perfeito. E o mais importante, vou mostrar para vocês que ela pega peixe. Claro, depende também se a gente encontrar o peixe, mas é uma isca que eu posso garantir para vocês que vale muitíssima pena. Escolhi essa aqui para colocar como teste, né? Transparente, cabeça amarelo limão, porque a cor da água hoje é uma cor de água mais clara, e nós vamos testar ela, mostrar o trabalho. Então nós vamos pegar a isca trabalhando, tá, com a câmera de cabeça, e com a câmera principal vamos mostrar eu trabalhando, a vara trabalhando, dando zoom, né? E aí depois eu vou tentar inclusive mostrar as duas imagens para você, para você ver como que fica. Então vamos lá, pessoal, vamos lá começar a fazer os arremessos e trabalhar essa isca, né? Vou trabalhar ela primeiro na chamadinha. Você vê que ela é um stick tradicional, tem uma flutuação praticamente, é uma flutuação rápida, não é extra rápida, né? Mas você consegue fazer uma chamadinha muito boa, espalhar a água. Lembrando que para fazer essa chamadinha é legal você deixar essa sobra de linha, né? A linha tem que estar frouxa para você fazer esse estralo. E aí você pode mesclar, dar uma chamadinha, dá duas, dá três, dá uma. É legal que ele faça esse estralo na água, né? Levanta aquelas bolinhas de água ali, ó, para você chamar a atenção do predador. Não é uma isca que tem um rato tão forte, então é importante você fazer o trabalho da chamadinha muito bem feita, senão pode não surgir efeito. Dá para você trabalhar ela rápida também, né? Você consegue trabalhar ela bem rápida, tá vendo, ó? Para pescaria de tucunaré também, muito boa. Pescaria de robalo flecha é excelente esse trabalho mais rápido. E você consegue também de forma, deixa eu puxar um barco um pouquinho mais para frente, uma galhadinha ali, vamos ver se a gente consegue mostrar ela passando pelos galhos, que é bem interessante. E aí eu vou batendo para vocês, eu vou comentando e vou batendo, tá? Então vamos jogar ali, ó, e aí você vem trabalhando essa isca, tá vendo, ó? Vem trabalhando, dá uma paradinha, dá uma chamadinha. Você pode ir mesclando o serviço, os trabalhos, que eu acho que inclusive é melhor. O trabalho do stick, se você faz ele muito robótico, para o robalo eu acho menos interessante. O tucunaré não faz tanta diferença, mas para o robalo faz, né? É legal você dar uma parada, dar uma catinga, dar uma acelerada, zara em cima, zara embaixo. Para você zarar embaixo, você dá uma folga na linha, dá uma esticada, dá uma afundadinha, depois você zara embaixo. É importante. Vamos continuar aqui, ó, jogar ali e vamos lá, vamos trabalhar ela. Trabalhar ela mais rápida, que se de repente tiver um peixe maior, já chama atenção. E aí depois você faz uma segunda, uma terceira, uma quarta passada da isca, um pouco mais lenta, porque você já chamou a atenção do pesqueiro, né? E aí vamos lá. E vai batendo. E vai, ó, bateu o peixe. Vamos jogar de novo. Não deve ser peixe muito grande, não. Pelo menos esse que bateu, não. Trabalhar ela um pouquinho mais lenta agora. Como ele subiu um peixinho, vamos ver se ele volta, né? Deixa eu posicionar o barco um pouquinho melhor. Vou jogar naquele cantinho ali, ó. Mas é uma isca muito boa. Já peguei bastante robalo com ela. Já peguei muito tucunaré com ela também. É uma isca bem legal. Funcional, funciona bem, levanta peixe, né?
vocês estão vendo que o trabalho é, você pode fazer um trabalho rápido, você pode fazer um trabalho mais cadenciado, mais devagar, né? Fazendo um trabalho mais cadenciado, as áreas em cima, as áreas embaixo. Vou mudar a cor dela para ver se chama a atenção desse mesmo peixinho aí que a gente viu que bateu, para ver se de repente consegue levantar ele. Vamos ver, vamos ver. Essa aqui vai ficar um pouquinho mais visível na água, afinal ela é branca com amarelo, né? Então vai ficar um pouquinho mais visível na água. Vamos ver se ajuda, né? Jogar mais lá no fundão. Ó, bateu de novo. Pegou. Aí, ó. Aê! Deu para vocês verem. É isca, é eficiente, é uma isca boa, tá? É uma isca muito boa. Quando eu usei ela a primeira vez, eu me surpreendi bastante, porque ela é rápida, ao mesmo tempo você consegue imprimir nela vários tipos de trabalhos, trabalhos rápidos, trabalhos lentos. Vamos tentar ver se a gente consegue. É que esse aí, ele sentiu o anzol, né? Ó! Esse pegou. Pegou bonito. Pescaria é um negócio muito doido, né? Pegou bonito, pegou bonito. Tá aqui, ó, bichinho. Flechinha, flechinha. Aí, ó. Bonitinho, bonitinho. Vai crescer bastante ainda. Esse bicho chega a quase 30 quilos, né? Olha ele aqui. Olha que bonito. Né? Então, tá mais do que provado a eficiência dessa isca. É uma isca muito, mas muito, muito boa mesmo. Vale muito a pena você investir na isca Fome Zero. Olha que bichinho bonito, tá? Vale muito a pena você investir nessa isca, uma isca muito boa. A descrição do link para você ver as cores disponíveis, tem várias cores disponíveis e tudo mais, para você inclusive conhecer melhor a isca, né? Os detalhes técnicos, peso, né? E tudo mais, eu coloco bastante lá. Tá na descrição do vídeo, tá aqui o flechinha provando que a isca é boa, certo? Vamos soltar o bichão? E esse aqui não é o mesmo que bater, não. Aquele que bateu, ele sentiu os olhos. Esse aqui é outro. Valeu, pessoal. Bom, é isso aí, pessoal. Valeu.